Oi, gente, estamos aqui, eu, Fernanda Carlos Borges e o Arthur Gaiarsa, para dar continuidade à nossa série sobre o olhar, com base no livro O Olhar do José Ângelo Gaiarsa. É uma homenagem que a gente está fazendo ao Gaiarsa, que completou 100 anos, o centenário dele foi o ano passado, né, 2020. E a gente está reunindo, então, um povo interessado nesse legado teórico-prático da psicologia, da teoria psicológica, né, proposta pelo Gaiarsa, que envolve também uma psicoterapêutica, né? Então, vamos continuar. Então, a gente está na página 70. Na verdade, a gente está pulando, não está seguindo a sequência de páginas, né? A gente pega coisas do final, do meio e tal, e junta em assuntos específicos que ele traz. E aqui a gente está num subtítulo agora que chama No Sonho Tudo Funciona ao Contrário. Então, o que que ele quer dizer com isso? Que na vida vem as imagens do. Quando a gente está em vigília, em estado de vigília. Primeiro vem as imagens e a gente responde pelas imagens do mundo, né? E no sonho parece que é o contrário. Primeiro vem o movimento e o movimento produz as imagens do sonho, né? E aqui então ele explica por que que vem o movimento, porque quando a gente está dormindo, a temperatura vai caindo por causa da inatividade muscular. Então o corpo começa, quando a temperatura vai caindo muito, automaticamente começam micromovimentos para aquecer novamente o corpo. E aí a teoria dele é que esses micromovimentos, dependendo do corpo de cada um, da história de cada um, vão contar uma história diferente, ou seja, vão criar imagens diferentes, que são as imagens do sonho, que tem relação com aquele corpo que está se movendo do modo como pode ou como precisa. Certo? Mas a base seria aquecer. Fãzaço do Jung, ele se dedica muito à análise do sonho, até no Respiração, Angústia e Renascimento, se eu não me engano, ele começa o capítulo analisando um sonho do Freud. E o Freud narra um sonho cheio de simbolismos, né? E não se liga disso. E aí o Gaiarsa começa a analisar o próprio Freud através desse sonho. E acho que a grande sacada dele, assim, nesse campo da análise do sonho, é justamente a partir desse lugar que você falou, né? Dos movimentos serem gerados, e depois da respiração, o ritmo e amplitude da respiração ser o grande formador de imagens, né? Ele fala muito sobre isso. Por exemplo, tô com uma respiração curta, angustiada, assim, dormindo, né? E isso vai me gerar o quê? Imagens de espaços apertados, imagens de correria, multidões, tudo que traz essa sensação de angústia. Enquanto se eu tiver uma respiração ampla, um sono mais tranquilo, campos abertos, né, espaços abertos, né? E acho que isso é muito dele. O estado da tua respiração vai influenciar completamente as imagens que vêm nos sonhos, né? E a história de vida desse corpo, né? A história que está no corpo. É que um paciente dele sonhou que tinha uma barragem de água, assim, uma barragem de água imensa e que começou a rachar e a água começou a escapar, assim, um grande volume d'água na barragem. E que daí a pessoa, esse cara, acordou e ele estava com vontade de fazer xixi. Aí, então, primeiro veio o movimento, depois veio a imagem. Mas daí o Gaiarsa comenta assim, bom... Mas ele sonhou que era uma barragem e era muita água. Então tem uma subjetividade neste movimento que cria essa imagem. Então tem uma coisa objetiva, vontade de fazer xixi que gerou a imagem, mas também tem todo o conteúdo que explica aquela subjetividade corpórea do cara. Por que uma barragem? Porque não era um, sei lá, um copo que estava virando, alguma coisa qualquer assim, né? Um filtro de água e começou a vazar. Não era uma barragem. Então, com isso, ele conseguiu analisar, tratar da atitude, né, da E também sair um pouco dessas análises tão diretas, né, que a gente faz com a internet e tudo mais, né? Falei, ah, sonhei com uma aranha. O que que é isso? Sonhei com, né? Eu tenho aqui um livro maravilhoso, que é o Dicionário dos Símbolos. Eu comprei o melhor, porque eu estava muito interessada. Você falou da aranha. Cada um desses símbolos, na hora que você pega, ele tem significados, às vezes, opostos em diferentes culturas. Então, para analisar a simbologia de um sonho, é tão diverso quanto o mesmo animal, por exemplo, tem significados muito diferentes em culturas diferentes. Aí que a análise do contexto ela é fundamental, né? Não tem Da significado simbólico. subjetividade, né? Exato. Que tem esse lance também, o Garça fala disso, assim, para mim serviu bem, assim, também nesse caso. Porque às vezes, ah, isso aí com você, Fê.
Sonhei com você porque, ah, mas o que, quem é você para mim enquanto um símbolo, né? Quem, o que você significa, né, nesse sonho? Porque não é você, é sou eu, né? O sonho Você é que meu. sonhou, né? É meu. E aí você, então, o que que você simboliza para mim enquanto, né, enquanto isso mesmo, né? O que que eu poderia dizer? Um significado para você dentro do meu sonho, né? Uma questão também interessante, Fê, porque a gente tem falado bastante, né? A partir dos esquemas motores, surge uma percepção, e isso eu verbalizo ou não, enfim, eu sinto ou não, e é o próprio sentimento surgindo da disposição corporal, né? Falar assim. E aí, quando você está deitado, teoricamente, a dinâmica toda do corpo muda, porque a gravidade muda a ação. Mas você percebe como os esquemas são tão enraizados, que a gente está dormindo, deitado, sem essa ação da gravidade direta. E os esquemas estão se formando à noite também, como isso não para, é um processo que não para, não existe o sem movimento na vida, esse micromovimento acontecendo e os esquemas motores continuam se formando. E isso mostra como eles são parte integrante da nossa estrutura. Eles nos colocam, né, em determinadas formas, essas tensões, e isso também vai influenciando os nossos sonhos, o que aparece nos nossos sonhos, a nossa respiração. Então não tem descanso, né? É, Enquanto não tem corpo sem história. não tem Não tem corpo sem corpo sem intenção. história. Muita gente vinha para trabalhar com massagem muito tempo, né, Fê? E aí as pessoas vêm nesse ideal de não ter tensões, né? E eu sempre falei isso, falei, querida, querido, se você tiver sem tensão nenhuma, você tá num hospício, não tem vida sem Virou contenção. uma ameba, Não né? tem Você não vida precisa. sem tensão, né? A Você não gente é sabe quem você justamente esse é. aparelho, né, de tensional, assim, né? Ele diz, né, que a realidade do sonho é, de algum modo, contrária à realidade da vigília. O que é contrária? Assim, primeiro vem o movimento, depois vem a imagem. Ao passo que, quando a gente está em vigília acordado, a gente está. As imagens, né, do nosso ambiente estão influindo sobre a atitude, né? Aí, logo em seguida, ele conclui assim: o olhar é fundamental porque permite estabelecer continuamente a relação animal-ambiente e tudo o que ocorre neste. Essencial, dito de outro modo, para estabelecer a adaptação a cada momento. Então, quando a gente fala de corpo e processo de adaptação, a gente não pode ignorar a questão do olhar e da percepção, né? Ou do, né, assim, a captação de informações, sensação e como que essa sensação se transforma em percepção, ou seja, ganha um significado. Eu seleciono do conjunto de sensações aquilo que interessa a história do meu corpo, né? A história da minha sobrevivência, né? E como continuar, né? E aí que eu acho interessante, eu acho que a psicoterapia do Garcia, ela tem essa função de favorecer o processo de adaptação, né? De continuar. Quando a gente trabalha com psicoterapia, levando em conta o corpo, aliás, acho muito interessante que o Garcia não fala psicoterapia corporal, ele fala psicoterapia não verbal, verbal e não verbal. Né? Então, se a gente está levando em conta isso, assim, a questão da imaginação, né, de como que esse corpo está composto na sua história, na relação com o outro e tal. Aí ele fala assim, falando sobre o olhar, né, que o olhar percebe o espaço e a geometria, mas só os músculos e a propriocepção percebem a dinâmica. Então, nos sonhos é invertido. Primeiro vem a dinâmica, depois vem a depois a, da dinâmica é construído o espaço, ou seja, a geometria, né? Aqui, ó. Acho que é muito bom isso aqui. Então, nessa parte também, ele vai falando da relação paciente-terapeuta. E aí ele coloca sobre as regras que vão sendo feitas para que o terapeuta não se expresse, para que o terapeuta não demonstre o que que ele está sentindo, né? E aí ele vai falando dessa contradição. Então, aqui, triste contradição. O terapeuta que se propõe desmascarar o paciente. Ele também um mascarado, e sua máscara é socialmente aprovada e até exigida. Talvez a questão fique mais clara se examinarmos outra afirmação bem mais geral, do tipo: pai é pai. Na entrada de todos os lugares onde se formam psicoterapeutas, está escrito em vermelho: dois pontos. Não se envolva. Já viu tolice mais rematada? Como é possível não se envolver com alguém com quem me encontro durante uma, duas ou mais horas por semana, durante meses, em um diálogo tantas vezes tão íntimo? É Vou meses, além. anos, né? Minha análise dura 10 anos. Claro, muito tempo, né? Pode ser a vida. A minha, eu tô Vou falando aqui, eu faço, né? Como paciente, estou há além. 11 anos. E é pouco. E é pouco. E ainda é pouco, é isso que eu falo. Pode ser a vida inteira, né?
E aí ele vai além, então, vou além, me repetindo, sem me envolver, será que exercerei alguma influência? Ou mesmo, reformulando do Jung, quem não se envolve, não se desenvolve. Eu acho que isso também faz muito, é um legado muito forte que o Gaiarsa deixa, que quando, muitas vezes, quando em terapia existe um momento que é difícil de atravessar, é porque muitas vezes o terapeuta tem questões com aquilo, né? E a terapia sempre acontece na relação. Então, se eu não estabeleço uma relação realmente, um vínculo de verdade afetivo, não tem a menor chance desse trabalho dar certo, né? É, e eu acho que o que você está dizendo é muito importante, porque não se trata, assim, de uma norma. Ele está dizendo um fato, ele está dizendo assim, quando você está presente, os dois corpos estão presentes, né, eles estão necessariamente envolvidos, porque vai ter um fluxo de afeto circulando. As disposições corporais de um e de outro afetam um e outro. Então, né, não é uma normativa, é dizendo assim, ó, reconheça esse fato e como que é possível trabalhar com esse fato. Com esse fato, porque o corpo do analista também tem uma história, também tem predisposições, também tem a sua forma de percepção. E uma das coisas muito interessantes, assim, quando a gente falamos há pouco agora, né, da questão da... A psicoterapia, ela serve para ir atualizando, ou seja, favorecendo processos adaptativos, né? Então, é a adaptação nessa relação que traz a pessoa também para o presente, né? Que vai percebendo que ela está no presente, que tem algo que está acontecendo ali e que não é necessariamente a reprodução do que ela já viveu, que aprende ao passado, né? Então, a constatação desse fato e como trabalhar bem com isso favorece essa atualização. Acho que nosso trabalho converge muito nesse ponto, né, Fê? Quando você relatar essa cena, me fala do teu corpo lá na cena. Me fala da tua posição na cena. Acho que isso é o que o Gaiarsa deixou pra gente, né? A gente não estamos inteiros ali, a gente tem que olhar esse todo. Então, muitas vezes, acho que inicia um trabalho terapêutico, se inicia de uma forma didática mesmo. Eu vou ajudar a você criar linguagem para dizer o que você sente. Porque a gente transformar o próprio corpo, a história do próprio corpo em conhecimento, né? E como que eu me faço, como que eu me fiz nessas relações e como que eu trago essa história no meu corpo e transformar isso em conhecimento, né? Exato. Para poder fazer os deslocamentos, né? É que aí que entra a questão da educação somática. É uma educação, é uma psicoterapia implicada numa educação somática, que também é uma educação de linguagem e que também é um processo de conhecimento. Exato, porque é muito comum a gente relatar as histórias falando da nossa sensação, do nosso sentimento, mas tirando o corpo dela. Aí você olha, mas você só está aqui, ó, vendo o que foi captado. Você não está se olhando na cena. Qual a posição que você estava? Qual era a atitude que você estava em relação a essa pessoa, né? Qual foi a dinâmica que se formou, né? Então, acho que essa começa assim, eu percebo muitas das terapias, quando a pessoa começa a conseguir fazer esse relato. E daqui a pouco ela consegue perceber na ação, né? A pessoa veio para cima de mim e eu me posicionei. Eu não deixei, porque eu me posicionei. E aí isso vai sendo esse conhecimento somático, né? Eu entender que eu sempre estou inteiro ali e tudo está dizendo. A linguagem não verbal, né? Está falando muito também, muito alto, né? E aí, conforme isso vai se integrando, que eu vejo que as mudanças podem ocorrer, né? Antes disso, ainda é um processo de uma pré-escola, né? Porque a gente é muito imaturo e muito mal educado para entender as nossas emoções, inclusive as nossas posições também, porque muito disso é negado na educação, né, Fê? É, tem uma coisa de enriquecer esse trabalho, de imaginar estas relações corporais, espaciais, disposicionais, trabalhar com a imaginação das pessoas, enriquecer esse trabalho de imaginação, né? Que eu quero dizer que é criar imagens, né? Vinculadas à experiência, ou às vezes vinculadas... Bom, enfim, aqui começa o assunto fica complicado, porque também vinculadas ao futuro, e aí vai... Assim, minhas identificações são visíveis para o outro e só para ele ou para eles, né? Ou seja, o que é identificação? É aquilo que eu fui incorporando da relação que eu tive, por exemplo, na minha família, no meu ambiente social,
as relações que foram constituindo o meu corpo por meio da identificação. Então, por exemplo, se fala, ele está falando aqui em psicanalisar, quando eu vou fazer tal coisa, vem a voz do meu pai, ou vem a voz do professor, ou vem a voz da vizinhança, ou vem a voz do padre. Não é só uma voz interna. Estes personagens estão incorporados no seu corpo como esquema motor, para não fazer tal coisa, ou fazer tal coisa, né? Então, só que eles, assim, para a pessoa que está em ação, que está fazendo, ela não. Ela, é como se ela só ouvisse a voz, ouvisse a memória. Mas para quem está vendo como que naquele momento aquele corpo ficou parecido, ou reproduziu aquele esquema motor. Então, ele fala, os outros veem a identificação, incorporações desses esquemas motores que nos colocam em determinado lugar, em determinados lugares. Isso é uma coisa que eu estava pensando ontem até, Arthur. Falei. O Gaiarsa, ele falou muito sobre os esquemas autoritários, né? Porque ele estava fazendo aquela transição nos 50, 60, 70. Então, ele estava falando contra esses esquemas assim de uma disciplina autoritária. Então, muitos exemplos que ele dá nos livros são com relação à questão das atitudes autoritárias disciplinadas. Mas o que a gente vive no Brasil hoje é um autoritarismo diferente, porque é um autoritarismo abusivo. Eu posso tudo, eu posso estacionar fora da faixa do estacionamento, eu posso dizer que não estupro a mulher porque ela é feia, eu posso pesar negro em arroba. Eu posso chamar viado de naraná, quer dizer, é um autoritarismo, mas tem uma expansão abusiva nesse corpo, né? Que se atira para cima, que pode tudo. Então é um autoritarismo que não está submetido àquele esquema do rigor disciplinado, né? Se bem que esse abusivo aparece no Nelson Rodrigues, porque o Nelson Rodrigues escreveu no mesmo período e todas as peças do Nelson Rodrigues falam deste autoritarismo abusivo, que não aparece tanto no Gaiarsa, mas que no Nelson Rodrigues está lá em perversão mesmo, em perversão sexual, inclusive, né? Acho que também a gente pode falar desse processo didático, assim como a gente falou no ponto anterior. Não é um problema eu usar gestos do meu pai e da minha mãe, desde que eu tenha incorporado e saiba que são, que eu tenha incorporado eles e esteja mais consciente que eu estou usando. Com conhecimento, né? Você aprendeu a fazer aquilo que eles sabem fazer, né? É assim que o corpo faz, aliás, né? Se me serve, né? Não tem por que jogar fora, né? Me serve, eu continuo usando, mas colocando consciência nisso, né? Então, acho que isso também é um início de trabalho, assim, de terapêutico mesmo, assim, a pessoa ir percebendo quais são esses gestos. Agora que a gente está no momento, né, da câmera, né, Fê? É muito nítido, né? Eu me vejo várias vezes aqui fazendo papai e mamãe aqui, e outros que eu incorporei no também nessas figuras que geram essa sensação de autoridade para gente, assim, né? Às vezes amigos e tal, que eu fui incorporando algumas formas de fazer, que aprendi com eles também. Isso vejo, acho, Gás também, nós todos, né, vemos como uma coisa boa, positiva, né? Quando eu vejo essa potência de poder incorporar outros esquemas e não ser um escravo do que eu imitei lá jovem, né? Você mesmo que traz isso, né, Fê? Essa possibilidade de incorporar novos superegos, né? Assim, ou outros esquemas motores no seu superego, falando assim. Ampliar, né? Ampliar o repertório de incorporações. E quanto ao Bozo, né? Tipo, eu sempre fico nesse olhar, assim, do corpo, né? Na posição dele em relação às coisas. E eu sempre noto isso. Ele tem uma base muito estreita, sempre, Fê. Se você olhar, ele para com os pés juntinho, meio pé de pato, assim, aberto, e toda aquela agressividade, aquele ódio que ele expressa, porque ele sabe da fraqueza dele, e sabe da impotência daquele corpo ali. Se ele tiver sozinho ali, você fizer assim, ó, com dois pés juntinho, ele cai. Por isso Ele que ele cai. grita, né? Ele Então precisa ninguém gritar. pode chegar perto, né? Ninguém pode chegar perto, então ele tem que agir dessa forma, porque é um pincher, né? Então, quando ele tem que gritar muito, porque ninguém pode chegar perto, porque se chegar vai perceber que ali não tem força Ele nenhuma. não suporta, né? Um abalo provocado pelos afetos, né? E fora que, claro, ele não tem base nas pernas, não tem base de partido, não tem base ideológica, não tem base. O que esse cara tá fazendo ali, né, velho? Pelo amor de Deus, como é que ele foi parar lá, velho? Inacreditável, né, meu? Ficou lá. Tem um meme que eu vi, eu até compartilhei no Facebook, que é assim, tá uma foto dele gritando com uma jornalista e fala assim,
É, quando é jornalista, ele mostra esse poder todo. Quando é uma mulher jornalista, separada dele por uma cerquinha, ele grita desse jeito. Na hora de chamar para conversar com o Haddad, para debater com o Haddad, está lá a foto dele chorando. Na hora de bater Ele não de frente suporta a força, né? Ele não tem força para aguentar. Ah, Não tem foi estrutura, não da tem força, CPI. não tem base, não tem, né? De último motivo da CPI, né? Que ele reconhece a mutreta, mas ele não quer bater de frente com um Mas grande isso é pura impotência, mas é a analista mesma coisa forte. que o Covid. Antes a gente já podia pensar, é só impotência, tipo, ele não sabe o que fazer, ele é incompetente para fazer qualquer coisa, deixa morrer é sinônimo de... É a expressão da impotência, né? Só que agora a gente já sabe, não, talvez a Famiglia, talvez, vamos ver a investigação, talvez a Famiglia estivesse esperando para lucrar com a Covaxin, né? Vamos ver o resultado das investigações, mas é uma hipótese que está rolando. É isso. E é isso aí que você fala. Então a gente fica assim, mas é incompetência para resolver e também oportunismo para ganhar em cima da própria incompetência, né? Impotência, né? Sim. É gerando esse caos para se dar bem ali também. Então tá, eu acho que por hoje é isso, né? Hoje é isso, gente. Agradeço. E acessem sobre seu corpo para ter mais práticas e informações também sobre esse assunto. E aí, canal Filosofia em Movimento. E já adianto em primeira mão que faremos uma jornada de descolonização dos corpos com convidados muito, muito, muito especiais, que eu conto para vocês na próxima semana. Então, tá bem. Obrigada, Arthur. Valeu, Fê. Até Beijo. mais. Tchau.